Deu certo, por favor. E a todas, sejam muito bem-vindos, boa tarde a mais esse café virtual no Instituto Florestal. É uma grande satisfação encontrar vocês aqui nesta tarde de 30 de julho para falarmos sobre meio ambiente, sobre ciência e sobre o sistema ambiental paulista. Espaço que é um espaço de troca de conhecimento, né? Estamos em tempos de reflexão e, claro, em tempos de sentimento pelas milhares de vítimas da pandemia, mas também é um tempo de celebração, de homenagem para aqueles que, ou fazendo chuva ou fazendo sol, seja de dia, seja de noite, seja em tempos de calmaria ou em tempos adversos, estão sempre defendendo as nossas florestas, né? Os nossos protetores das áreas protegidas. Eles se mantêm firmes em seu ofício para proteger o nosso meio ambiente. Então, por isso, o Café Virtual, ele celebra o Dia Mundial do Guarda-Parque, como uma homenagem especial ao nosso querido Damião, que perdeu a vida em uma operação no Parque Estadual de Intervales, e também em homenagem a todos os guardas-parques, a todos aqueles que protegem as áreas do sistema ambiental paulista. Eu gostaria de pedir a todos que desliguem os seus microfones, que mantenham suas câmeras desligadas, para não comprometer a transmissão do nosso evento, tudo bem? A gente percebe que ainda tem alguns microfones ligados, então, por gentileza, se vocês puderem manter desligados para não comprometer a transmissão.
Nós temos hoje convidados muito especiais para falar com a gente, né, para trocar, participar desse bate-papo. Gostaria de apresentar, então, Felipe Zanuso. O Felipe é doutorando da Unicamp e criador do livro, blog História de Guarda Parque. Também nos acompanha nesse dia Cláudio Maretti. O Cláudio é pós-doutorando de Geografia na USP, foi vice-presidente da Comissão Mundial de Áreas Protegidas, ex-presidente do ICMBio e ex-diretor da Fundação Florestal. O Cláudio Maretti e o Felipe Zanuso já foram atuantes no Sistema Ambiental Paulista, na Fundação Florestal, então é uma grande alegria ter vocês nessa casa. E também, né, em homenagem, representando a todos os guardas-parques do Sistema Ambiental Paulista, nós teremos com a gente hoje o Manuel Messias, da Boa Fundação Florestal, tarde. e também o Carlos Nobre, do Instituto Florestal. Manuel e o Marcos, eles trabalham como guardas-parques, né? Já atuaram como guardas-parques. O Manuel atualmente é gestor do Refúgio da Vida Silvestre, Ilha do Abrigo e Guaritama. E o Marcos Nobre trabalha aqui no Parque Estadual Alberto Lofgren. Marcos, está com a gente também? Oi, tô Ok, aqui. então muito obrigada pela presença de vocês e para receber vocês, então, eu gostaria de chamar o nosso diretor, Luiz Alberto Butti, diretor-geral do Instituto Florestal, Muito boa tarde a todos. E também Rodrigo Levikovics, diretor executivo da Fundação Florestal. Tanto a Fundação Florestal quanto o Instituto Florestal são as instituições que abrigam, que administram a maior parte das áreas protegidas do Sistema Ambiental Paulista. Rodrigo, muito bem-vindo. Boa tarde a todos. Eu não consigo liberar meu vídeo ainda. Preciso que seja liberado, mas boa tarde, Buti. Boa tarde, Felipe. Boa tarde, meu amigo. Boa tarde. Mauro, Cláudio, o nosso querido Messias e Marcos. Boa tarde a todos. E Helena, boa tarde. Boa tarde. Obrigado pelo convite. Buti, a palavra é com você. Muito obrigado. Meu muito boa tarde a todos. Eu quero agradecer aos nossos palestrantes, o Cláudio Maretti, o Felipe Zanuso, o Manuel Messias e o nosso grande companheiro aqui do Parque Estadual Alberto Loffler, o Marcos Nobre também, por essa conversa que nós vamos ter hoje aqui. E eu quero também, Rodrigo, se você me permite, render, né, a homenagem ao Damião, que a gente perdeu aí recentemente numa ação, né, certamente de, claro, de proteção à natureza. E eu também quero citar aqui que no ano de, inclusive, o Cláudio Maretti era diretor da Fundação também, a Reserva da Biosfera da Mata Atlântica, ela concede este prêmio aqui, né? Este prêmio aqui é o Prêmio Muriqui, é um maior prêmio, né, em nível de Mata Atlântica que nós temos no Brasil, concedido pela Reserva da Biosfera da Mata Atlântica. E nesse ano, de 1997, a Secretaria do Meio Ambiente, né, o nosso companheiro, nosso amigo Fábio Feldman, era o secretário nessa época, e a Secretaria do Meio Ambiente recebeu esse prêmio Muriqui, em 1997. E o secretário Fábio Feldman, numa atitude muito considerada, uma atitude clássica, ele dedicou esse prêmio, né, o secretário Fábio Feldman, ao guarda-parque Marco Antônio dos Santos Costa. E naquela época, ele era do Parque Estadual Carlos Botelho. E naquela época também, ele foi covardemente assassinado por palmiteiros. Então, fica aqui registrado, obviamente, rigorosamente, até a gente nem queria estar fazendo essa homenagem a eles, ao Damião, porque a gente queria que eles estivessem vivos. Mas fica aqui o registro a esses dois
grandes companheiros nossos, esses nossos amigos, e a todos os seus familiares que recebam o nosso forte abraço. Gostaria de passar para as iniciais agora do amigo, diretor executivo da Fundação Florestal, Rodrigo Levikovics. Bom, Buti, obrigado aí pelas palavras. Eu não vou tomar muito tempo de todos, só queria falar duas coisas. Primeiro, a relevância dos nossos maiores defensores dos animais, né, que são os guardas-parques. As unidades de conservação, elas não são nada mais, nada menos do que a casa dos animais, claro, com a flora associada, mas são os verdadeiros hotspots, o que restou aí de local para que as espécies possam se perpetuar no tempo. E aí, fazendo uma breve referência, só aqui no estado de São Paulo, apenas 4% do território é destinado à proteção integral. Então, a maioria dos nossos guarda-parques, pelo menos aqui na Fundação, atua nas áreas de proteção integral e são os verdadeiros defensores, juntos com as comunidades tradicionais, nas áreas de desenvolvimento sustentável e nos locais onde essas comunidades e os parques estão sobrepostos. Então, aliar a comunidade local à atuação firme dos guarda-parques é essencial. E nós também temos os nossos apoios dos nossos colaboradores, né, que são os vigilantes, né? E aqui eu queria fazer uma homenagem para o Damião, porque, para quem não sabe, o Damião, ele morreu, inclusive, de uma forma heróica. Durante uma fiscalização que estava sendo feita em Intervales, numa área de um garimpo que a gente tinha como desativado naquele momento, pelo menos no local onde as equipes foram surpreendidas, o nosso guarda-parque Luiz, ele foi alvejado na perna. E o Damião puxou ele, protegeu ele, escondeu ele atrás de uma árvore e no momento que foi buscar ajuda para ajudar a salvar o nosso guarda-parque Luiz, ele levou um tiro de uma forma bastante covarde na cabeça, morreu ali mesmo no local. Então, muita tristeza, mas com muita alegria, alegria no sentido de saber que, com certeza, Deus recebeu de braços abertos o Damião, que deu sua vida protegendo uma outra vida, uma forma honrosa e heróica, uma atitude heróica que esse menino de 27 anos tomou e que, infelizmente, levou a vida dele, mas a gente tem a certeza que ele agora está muito melhor que nós, está nos braços de Deus, foi acolhido e a gente sente muito pela família dele e por toda essa situação de riscos que os nossos funcionários acabam encontrando nesse contexto horrível que a gente está vivendo, de incremento à caça, de incremento ao garimpo ilegal, de incremento a invasões ilegais nas nossas áreas protegidas. Então, eu acho que a gente fica nesse momento de hoje, no café virtual, eu acho que ele tem que ser totalmente dedicado ao Damião, que foi um cara, para quem eu conhecia, uma pessoa alegre, uma pessoa humilde, uma pessoa dedicada e uma pessoa, acima de tudo, corajosa, que deu sua vida para proteger a vida de outra pessoa que estava ferida. Então, Damião, onde você estiver, muito obrigado e, por favor, continue olhando por nós e pelos animais que nós tentamos proteger aqui na Terra. Rodrigo, muito obrigada. Buti, muito obrigada. São palavras, de fato, emocionantes, né? A gente esperava que fosse sentir uma emoção tão grande lá para metade do evento, depois de ouvir mais histórias, de ouvir mais casos, mas esse é um café virtual, é um encontro em que a emoção está desde do início e eu tenho certeza que até o último minuto do nosso encontro de hoje serão momentos de emoção, né, e de celebrar esses nossos queridos guardas-parques, esses protetores do sistema ambiental paulista, das nossas florestas, que, seguindo o exemplo do Damião, com chuva ou com sol, de dia ou de noite,
estão protegendo as nossas áreas, cuidando das nossas áreas, cuidando dos nossos bichos. A gente só tem a agradecer e a gente espera que o café de hoje seja importante para que aqueles que não são do sistema, para que aqueles que não convivem com o dia a dia de uma unidade de conservação, da gestão de uma área protegida, possam conhecer um pouco mais desse trabalho que vocês, guarda-parques, fazem com todo amor, com todo carinho, a ponto de dar a vida pelo outro, a ponto de dar a vida pelo seu trabalho. E a gente vai ver exemplos como esse do Damião, como o Kubut colocou, como que o Rodrigo trouxe para a gente, né? Nós vamos ouvir durante todo esse nosso encontro. Então, que seja um bom encontro. Eu gostaria, então, de passar a palavra para o Felipe, que vai abrir, é o nosso primeiro palestrante, né? Que vai abrir o nosso evento. Felipe, muito obrigada. E a sala é toda tua. Eu espero que você esteja com café, com bule, com um bolinho de chuva, porque hoje o dia promete. Bom, obrigado, Elaine. Boa tarde a todos e a todas. É um prazer muito grande estar aqui com todo mundo participando desse café, né? Nesse pré-dia mundial dos guardas-parques, né? Dia internacional dos guardas-parques. Muito obrigado por todo mundo que está presente. Já vi alguns amigos aqui, vi uns colegas guardas-parques também aí da Jureia, né? Muito obrigado, Rodrigo e Butch, pelo convite. E de fato, hoje é um dia muito especial. Né? Eu vou tentar, então, eu vou falar mais ou menos 20 minutos, né, foi o que a gente combinou. Eu vou falar, a minha abordagem aqui vai ser tentar, né, trazer um pouco do histórico da carreira de guarda-parque, de guarda-florestal em São Paulo. Depois o Cláudio vai falar um pouco mais do contexto mundial, né, do contexto internacional, da importância dessa profissão. E depois nós vamos ter o Messias e o Marcos aí, falando um pouco do dia a dia, né, de como é ser guarda-parque e do como é a carreira deles também dentro do sistema. E aí eu fico à vontade também para vocês irem comentando, né, fazendo, quiserem fazer perguntas, depois acho que a gente vai ter um espaço para conversar também um pouco. Eu vou fazer então uma fala mais introdutória assim, do histórico, e depois eu vou mostrar umas fotos que a gente achou aí, que no processo de garimpagem, né, que a gente fala quase, algumas fotos bastante interessantes dessa história tão importante que o Instituto Florestal, né, começou lá como serviço florestal, é o berço, né, da carreira de guarda-parque aqui em São Paulo, influenciando inclusive o Brasil. Bom, para quem não me conhece, sou Felipe Zanussi, como a Elaine colocou, eu faço doutorado na Unicamp, estou terminando doutorado, né, sobre unidades de conservação, áreas protegidas de São Paulo, com essa abordagem de um histórico. Então, eu não sou historiador, eu sou biólogo de formação, então já peço desculpa aqui, né, pelas falhas, se tiverem falhas na dimensão histórica. Tenho certeza que outros colegas do IF aqui também, que se interessam muito por esse tema, também têm muito a contribuir. Além disso, né, eu sou um ativista aí também das áreas protegidas, da carreira, um entusiasta da carreira de guarda-parque, né, junto com os colegas do Museu Florestal, aí a gente criou, e com o pessoal da Associação de Guardas-Parques de São Paulo, a gente criou esse livro ou blog, que depois eu vou falar um pouco aí, que é uma parceria de um movimento que eu articulo, que eu coordeno, que é o Movimento Conservativo. Bom, para começar, então, tenho que agradecer a Biblioteca do IF, a Silvia, sem você não teria boa parte dessas informações que eu tenho aqui, toda a equipe do Museu Florestal também, que tem um acervo super bacana, o guarda-parque Zezinho, que parece que está no Mandaqui agora, ele tinha um painel lá super bacana de fotos, boa parte das fotos são dele, do João Melo, que trabalhou lá em Campos do Jordão, não sei se ele está presente, ele tem bastante foto no Facebook dele, Elder, os próprios guardas-parques que mantêm isso, o Robson também do Instituto Florestal, que também tem muita coisa bacana. Então, muito obrigado para todo mundo. Bom, então, hoje, amanhã é o Dia, né, Mundial do Guarda-Parque, como falei, ele é celebrado desde 2007, essa data, né, por uma Federação Internacional de Guardas-Parques. E ele, né, esse dia ele é importante para que, como a gente já comentou aqui, né,
lembrar dos guardas-partes que foram mortos, feridos, né? É, homenagear esses guardas-parques, mas também celebrar quem protege o nosso patrimônio, né? O nosso maior patrimônio aqui de São Paulo, que são as nossas áreas protegidas, o patrimônio de todos nós, né? Então, eles doam as suas vidas por nós, né? Para que nós possamos ter água, possamos fazer uma trilha no final de semana, visitar aquela cachoeira, né? Que a gente gosta. Então, é um dia de reflexão, né? E de pensar também na valorização, né? Desses profissionais que fiscalizam, fazem educação ambiental, estão preparados para atender emergência, né? Sempre pensando no patrimônio coletivo. Eu tenho certeza aqui que muita gente conhece essa história, né? Mas acho que é importante a gente lembrar, né? Lá, 1886, vamos falar de novo isso, né? A Comissão Geográfica e Geológica é formada em 1886, e nessa comissão tinha o Alberto Loffren, que em 1896 funda, né, cria aí o Horto Botânico, com campos de experimentação, prevendo já a instalação de um serviço florestal. Por quê? Né? Nessa época a gente vivia, né, problema de desmatamento por conta do café, da ferrovia, uso de lenha, né, e esse desmatamento avançava para o estado de São Paulo e já se tinha uma preocupação de que era necessário alguma ação para conter, inclusive recuperar algumas áreas já. E pouca gente, nos relatórios que tem do Serviço Florestal, aí, que estão na biblioteca, né, fala que em 1904 foi realizado um primeiro ensaio de rearborização da Serra da Cantareira, que eram as áreas públicas do estado, né? Mas aí ainda não eram os guardas próprios do Serviço Florestal, eram os guardas lá do Serviço de Abastecimento de Água, né, que eram os fiscais das matas. A Cantareira já tinha sido protegida por conta da sua importância para os mananciais, né? E esses guardas, e aí eu imagino que o próprio Alberto Loffren se aproveitou disso, né, pois eles para fazerem mudas, né, eles falavam de criação de árvores, e eles plantavam no caminho que ia lá para a Serra da Cantareira. Então, talvez esse aí seja o primeiro caso de guardas, né, trabalhando na recomposição das florestas. Bom, depois a gente tem um outro período, né, do Serviço Florestal, que vem lá com Edmundo Navarro de Andrade. O Horto Botânico passa a ser um horto florestal, né, a produção de mudas aumenta, a gente tem a Primeira Guerra Mundial, em 1914, escassez de recursos, né, de combustível, tudo. Mas em 1912, aí sim, o Serviço Florestal criou seu primeiro corpo de guarda florestal da Serra da Cantareira, né? E esse corpo de guarda florestal, ele era responsável por quê, né? Para fazer a fiscalização nas terras públicas ali da Cantareira, impedindo a penetração de intrusos e caçadas com armas de fogo. Era essa a missão desses guardas-parques. Em 1918, chegou a ter 18 guardas florestais. É interessante que, nesse período, o Serviço Florestal passou a ser, não sei se o Israel está por aí, o Israel lá de Paranapiacaba, que é um colega também aí que se interessa muito por esse aspecto da história, ele, lá na Estação Biológica do Alto da Serra do Mar, o Serviço Florestal colocou também um guarda lá para impedir a destruição das matas, já em 1918. Nessa década, né? Em 1923, dentro do Serviço Florestal, é criado um serviço de vigia florestal, né? Um serviço de defesa das florestas. E em 1924, esses guardas, eles começam a atuar também já numa perspectiva de uso público. Aí é criado o Parque do Horto, onde o Marcos atua, né? Até atua aí numa das principais áreas de visitação do estado de São Paulo, e aí começa a ser estruturado esse Parque do Horto, com reformas, jardins, né, e os próprios guardas também atuam aí nessa área. Na década de 20, é importante a gente pensar aí que estava tendo essa aproximação com a sociedade, o próprio Serviço Florestal, então começa a construção do Museu Florestal, criado o Parque Natural Florestal. A gente quase não ouve falar dele também, mas era um parque que era os mirantes, né? Aí que vão hoje para a Pedra Grande, na Serra da Cantareira, pontos e mirantes para desenvolver o amor pela mata e pelas árvores, né?
provavelmente também os guardas florestais aí que atuaram nesse período. Bom, então eu falei, né, do serviço de vigia. Esse serviço de vigia do serviço florestal tinha um fiscal, né, que é o coordenador dos guardas, e 11 guardas florestais, que limpavam as picadas e fiscalizavam os caçadores e os intrusos, né? Um ponto interessante do relatório é que esses guardas, eles de certa forma já faziam um monitoramento também ambiental. Então, eles nos registros consta que a redução da presença dos caçadores aumentava o número de aves e dos animais, inclusive alguns daninhos que prejudicavam o abastecimento de águas. Nesse período também, na década de 20 e 30, o serviço florestal ele expande suas áreas, né? Então ele começa a proteger um lugar, né, que eles chamavam de das terras de Boracéia, lá em, que hoje é São Sebastião, Parque Estadual da Serra do Mar, onde tinham dois funcionários, né? Se criam os distritos florestais também com alguns funcionários. Então o serviço florestal vai ampliando e vai também contratando novas pessoas, né, novos funcionários. Na década de 30, a gente tem alguns fatores aí que vão ser importantes. Em 1933, é realizada a Conferência Internacional de Proteção da Fauna e Flora. E essa mobilização, de certa forma, ela também reflete aqui no Brasil, né? Em 1934, é realizada a Conferência Brasileira de Proteção da Natureza no Rio de Janeiro, e que vai influenciar na criação do Código Florestal de 34, que é o primeiro nosso primeiro regramento assim, a nível nacional, que já prevê a criação de áreas protegidas, mas que prevê também a criação de uma guarda florestal em nível federal. Acontece que esse código ele demorou para ser implantado aqui em São Paulo, né? Ele não tinha uma lei que autorizava, apesar de São Paulo já ter uma instituição de certa forma fortalecida, e aí já com mais de 30 anos, né, ele ainda não era previsto a aplicação aqui em São Paulo. Isso vai acontecer só no final dos anos 30, começo da década de 40. Mas vai ter uma influência muito forte em São Paulo, porque na década de 30 assume a gestão o José Camargo Cabral, que foi o diretor que ficou mais tempo aí na frente do Serviço Florestal, ficou acho que 13 ou 14 anos. E ele fez várias mudanças, né? Ele contratou mais recursos humanos, ele melhorou as estruturas, depois eu vou mostrar algumas fotos bem interessantes desse período. Ele construiu as sedes atuais do Instituto Florestal, né? As moradias dos funcionários, criou as escolas de aprendizagem, né? De marcenaria, charão, que o Museu Florestal aí também tem tanta informação bacana. Nesse período também foi criado o primeiro Conselho Florestal de São Paulo, que foi presidido primeiro por Frederico Carlos Rene e depois, inclusive, o nosso saudoso professor Paulo Nogueira Neto foi presidente também desse conselho. E o conselho teve uma influência muito grande para criar novas reservas, né? Criou, inclusive, na década de 40, no 1941, se cria o primeiro parque estadual, né? Com essa nomenclatura, principalmente o Parque Estadual de Campos do Jordão, mas ele criou uma série de reservas florestais no estado, e boa parte delas são o que constituem hoje o nosso sistema de áreas protegidas, né? Que depois foram mudadas para parques, estações ecológicas, né? Mas o que foi interessante é que em 8 de fevereiro de 43, o Estado de São Paulo assume a responsabilidade de implantar o Código Florestal aqui em São Paulo. E essa legislação, ela organizava já a Polícia Florestal, que era vinculada diretamente ao Serviço Florestal. Então, a Polícia Florestal era uma parte do Serviço Florestal. Enquanto essa polícia ainda, né, ela estava se estruturando, eles previam a criação de um corpo de guardas florestais. Inclusive, viu, Cláudio, uma coisa interessante aí, que acho que você foi um grande entusiasta lá no ICMBio, tu já previa, inclusive, uma perspectiva de voluntariado nessa guarda, né? Nesse sistema de vigilância florestal aí. E uma ação cooperada com municípios, né? Com as cidades, com os próprios proprietários. E aí eu vou agradecer o Helder aqui já, porque ele colocou uma foto no Facebook dele, e que eu estava procurando já há um tempo, e eu acredito que deve ser desse período aqui. Essa legislação falava que já os guardas florestais tinham que usar um distintivo, né?
e eles teriam que andar com o distintivo e com a sua carteira de fiscalização. E aí esse distintivo foi aprovado pelo Conselho Florestal em 1946, né? Então eles andavam com o distintivo de guarda florestal. Em próprio 43, né, essa polícia florestal ela começa a ser mais bem organizada. A gente também estava vivendo a Segunda Guerra Mundial aí, né, passando já por um período de escassez, de maior preocupação com os recursos naturais. E essa polícia florestal então começa a ser organizada e principalmente por conta da fiscalização e guarda das florestas e aí já atuando também nas reservas florestais, nos parques estaduais, no reflorestamento, no combate à caça, à pesca e a incêndios florestais. Então, hoje, né, a gente tem uma referência aí de combate a incêndios florestais, que vem já de muito tempo, já combate, inclusive, de valoeiros, né, tudo que já existia nessa época, em 43. E esse corpo de guardas florestais era subordinado diretamente ao diretor do Serviço Florestal, atual, Luiz Alberto Butti, né? Uma coisa interessante é que nessa época a gente eram poucas ainda as áreas protegidas, mas já se previu inicialmente 520 guardas florestais, divididos em três categorias, né? Eles podiam ir ascendendo conforme o tempo. Em 49, aí sim é regulamentada a Polícia Florestal, né? Que vai atuar em tempo integral nas nossas reservas florestais, nos hortos e nos parques estaduais. Se vocês olham hoje no site da Polícia Militar Ambiental, eles remetem a esse decreto de 49, esse regulamento de 49. Mas vocês viram aí que a gente está falando lá desde 1912, 1904, que já tinham funcionários atuando aí nessa área. E aí uma coisa interessante, só para os critérios, né, para ser um guarda florestal, ter robustez física nessa lei de 49 e gosto pela vida campestre. Ter instrução primária, altura mínima de 1,60 e boa conduta. Ele também previa já qual era a característica do uniforme, né, um curso preparatório. É importante, num contexto global, né, a gente aí está falando também, nesse período, criação da IUCN, né, primeira União Internacional de Proteção da Natureza, depois de Conservação da Natureza, um período bastante interessante do ponto de vista da conservação da natureza, inclusive em São Paulo. Em 57, se criam os delegados e vigias florestais, e ele previa essa criação que fossem contratados moradores locais. E aí a gente tem uma coisa bem bacana aí na região do Horto, no bairro do Peri, que vários funcionários foram contratados aí dessa região e viraram líderes comunitários praticamente. Então, o Geraldão, né? Eu tenho o nome aqui de todos que o Robson me passou: Geraldão, Charuto, Pedro Maneta, Seu Cordeiro, Pedrinho, Lazinho. Eram referências assim de pessoas que atuavam no serviço florestal e era um grande orgulho, né, trabalhar como guarda florestal já naquela época. Em 1958, isso não vingou, mas também é interessante pensar. Hoje a gente fala, né, das academias, das escolas de formação de guarda-parque. Era previsto a criação de um centro de ensino e treinamento florestal, né, que já previa a formação dos guardas florestais para o manejo dos bosques, né? Bom, acho que para falar um pouco desse histórico aí até a década de 60, né, depois na década de 60 a gente tem já todo um avanço, inclusive para a gestão dos parques. Depois vai ser um pouco interrompida aí com o período mais desenvolvimentista da ditadura militar, né, no Brasil. Mas a gente teve a primeira Conferência Mundial de Parques e o próprio Regulamento Estadual de Parques aqui em São Paulo. Na década de 70, o Serviço Florestal passa a chamar Instituto Florestal, a Polícia Florestal deixa de ficar vinculada ao então Instituto Florestal em 1971 e passa a ficar vinculada à Divisão de Proteção dos Recursos Naturais, mas os vigias florestais seguem trabalhando ali junto com o Instituto Florestal, né? E aí, na década de 80, eu vou deixar para o Messias e para o Marcos falar, porque eles já são fruto, né, desse processo também, que já vem o período da democracia, da criação da Secretaria do Meio Ambiente, né, dos novos guardas-parques. Depois a gente tem também o período da Fazenda Intervales, né, onde os funcionários são
contratados como guardas-parques, né, para atuar dentro do sistema ambiental paulista. Meu tempo, ó, eu falei 18 minutos, então eu vou ter um pouquinho só para mostrar as fotos aqui. Espero que tenha ficado claro um pouco, né, da fala, mas eu vou apresentar aqui agora as fotos. Bom, então essa daqui é a imagem aí de internacional, né? Tem uma Associação Brasileira de Guardas Parques também, a gente tem a Associação Paulista. Aqui uma foto de 1911, não tem referência que seja um guarda florestal, mas é um produtor de mudas aí no horto florestal, né? Provavelmente era mais ou menos desse estilo aí que ele se vestia. Aqui 1938, para vocês terem uma ideia de como eram as casas dos guardas florestais, né? E aí o João Camargo Cabral, resolveu dar um jeito nisso aí, né? E ele construiu casas novas, né? Então aqui a gente consegue ver, ter uma ideia, né, de como era a vestimenta aqui desse guarda florestal e como eram as casas, né? E inclusive com molaria, foi construída molaria aí na área do horto, né? Aí as casas, ele deu uma bela contribuição também, né? Ainda passando aí o trem que ia para o horto, né? Então, essa melhoria das condições de trabalho, de vida também para os funcionários. Aqui uma foto de 1940, na produção de mudas aí no serviço florestal, mas aqui ao fundo a gente consegue ver, né? Provavelmente um guarda ali com seu... com seu uniforme. Aqui já essas fotos estavam lá no mural do Zezinho, parece que hoje eles estão aí no memorial, né, na área de memorial do IF, já nesse período aí de polícia florestal, né, já no período de transição, né, para a gente ter uma ideia dos uniformes. A gente não tem muita referência, eu pelo menos não tenho, depois se alguém tiver interesse de contribuir, as viaturas, né. Eles aí todos fardados, né? Aqui já um elemento da Polícia Florestal, né? Da tropa montada. Essas fotos estão no acervo do Museu Florestal, se eu não me engano. E aqui o distintivo que eu falei, né? Uma foto que o Helder compartilhou aí do Serviço Florestal, da Guarda Florestal. Essa foto é a foto que está já no do início, está no histórico da Polícia Militar Ambiental, do primeiro policiamento florestal do Estado de São Paulo. Aí as cabines também de um relatório lá do Museu Florestal, os postos de fiscalização da década de 40. E aqui o Geraldão é esse do meio aqui, né, todo vestido de farda, e ele teve uma importância muito grande aí no bairro, inclusive tem uma praça com o nome dele aí no Jardim Peri, foi homenageado com uma praça, com o nome de uma praça. E aí ele, né, um pouco da memória aí pra gente lembrar, depois a gente tem um texto que a gente escreveu sobre a trajetória dele, que é bem interessante, tá no blog que a gente criou. Aí o Jardim Peri, aí o pessoal, né, tem sempre feito, vai ser um guarda-parque, o Eugênio Lopes dos Santos, trabalhou na reserva da Estadual da Cantareira desde a década de 50 até os anos 90. E sempre fazendo uma homenagem, né? Isso aí é compartilhado, os próprios familiares têm essas fotos e contribuem aí com o resgate um pouco dessa história, né? Da época, né, depois o Messias e o Marcos podem falar um pouco isso, né, de quando eles perdem o porte de arma, os guardiões do Serviço Florestal do Estado de São Paulo. Essas fotos aqui já são do João Melo, eu agradeço, né, lá do Parque de Campos do Jordão, de 98, a vestimenta está bem parecida ainda, né, fazendo a fiscalização ali de entrada do parque. Aqui, acho que ali é o Crisóstomo, não é? Aí no meio, não tenho certeza, mas são os nossos colegas, os guardas-parques lá da Jureia, já. Aí acho que é começo dos anos 2000, depois o Messias. Aí, falando nele,
o Messias aí, nosso homenageado hoje também, um grande colega. Eu tive a oportunidade de conviver bastante com eles lá durante as pesquisas na Jureia, fazendo curso de primeiros socorros, implantando estruturas lá na Barra do Una, né, para evitar a entrada de carros, sinalização. Então, às vezes a gente vê essas placas, né, e não sabe da origem delas, né, a importância desses profissionais aí, no uso público, na fiscalização, aí combate de caçadores, palmiteiros, né, o posto de fiscalização, aí toda a tropa reunida, o Cléris aqui na ponta, o mais robusto igual eu, apreensão de palmito, né, observação. Aqui o Osmar, né, que hoje é gestor lá da RDS Despraiado. Até enterrar baleia, função também importante. Tá ajudando na pesquisa aí numa estação meteorológica, se eu não me engano, é o Leopoldo e o Messias lá da Jureia. O seu Pradel também da Jureia, uma liderança comunitária. Também sempre em busca de melhores condições de trabalho, né? Então, eles aí participando do movimento de greve, eu não sei o dia certo. Aqui já os guardas-parques lá da Ilha do Cardoso, que eu peguei, se eu não me engano, é o Zico, o Jorge e o do meio, eu não vou lembrar quem que é. Aqui eles também, o Jorge, o Zico. Essa daqui já é aqui da Cantareira. Foi a Natália que me mandou do Museu Florestal. Depois a gente pode ver, inclusive, para entender melhor quem que são. Essa aqui é uma imagem que está publicada no livro de intervalos, né, uma homenagem aos guardas-parques. Eu acho bem bacana também essa gravura que foi feita aí nesse desenho, de um livro lá de intervalos sobre os guardas-parques. Não é, o livro não é sobre o guarda-parque, mas tem essa ilustração. Quem acho que compartilhou comigo foi a Cris Leonel, da Fundação Florestal. Bom, e aí, pensando nisso, né, quando eu visitei duas vezes alguns parques dos Estados Unidos, e lá eles têm uma relação muito intensa, muito forte com a figura do Ranger, né, do guarda-parque. E tem uma série de publicações contando as histórias, as experiências. Aqui no Brasil, aqui em São Paulo, eu iria destacar dois, né? Tem esse livro do seu Toninho Cascalho, aí que trabalhou na Cantareira, e o Memórias do JJ lá do Petar, que são dois livros interessantes que esses guardas, né, esses funcionários escreveram. Mas pensando nisso, a gente criou o livro-blog aí, que eu vou apresentar bem rapidamente, já passei 5 minutos, desculpa, que foi feito pelo Movimento Conservático, que eu coordeno, pela Associação dos Guardas-Parques de São Paulo, pelo coletivo dos amigos do Museu Florestal. A gente pensou em criar esse blog para contar um pouco da história dos guardas-parques, né, da história das nossas matas. E ele é bem simples, assim. A gente começou com uma ideia, mas viu que estava um pouco complicado. Então, a gente tem perguntas, né? Por que escolheu a profissão? Quais são as atividades preferidas? Os aspectos negativos e positivos da profissão? Quais foram as missões mais marcantes? As situações inusitadas ou engraçadas, né, que vivenciaram. Tem algumas pérolas aí bem bacana, para quem quiser, tiver interesse. A situação mais perigosa também. E qual que é a importância do guarda-parque, né? Porque é ele que, de fato, está lá no dia a dia implementando a política de gestão, de conservação das áreas. Então, a gente tem um pouco, a gente tem, se não me engano, 15 histórias contadas aí nesse livro ou blog, né? E aí eu vou passar um pouco de quem contribuiu, já com esse livro ou blog para a gente. Seu Aristides, vigia florestal, que trabalha lá no Museu Florestal, sempre impecável na sua farda de guarda florestal. Ivomar, da Jureia. E aí a gente também tem a nova geração, né, que entrou aí no concurso de 2010 da Fundação Florestal. Se eu não me engano, esse aí é o Alonso, guarda-parque da Reserva Florestal de Bertioga. O Marco César, que está presente aqui, presidente da Associação Paulista de Guardas Parques. O Daniel, eles são lá de Bauru, né, do Horto Municipal, do Jardim Botânico de Bauru. O Pezão, o famoso Pezão, que trabalha no Parque Estadual Serra do Mar, no Tucurucutu. Ademir, Simão, o Tico, da Jureia. O Clóvis, se eu não me engano, está no Núcleo Itariru.
E aí a nossa homenagem à única guarda-parque, né, mulher, do estado de São Paulo, a Aymara, nossa colega também. Então, uma homenagem especial a ela aí, que quem quiser conhecer depois um pouco da história dela, também por que ela decidiu, né, e como que ela entrou nessa carreira aí de guarda-parque. Bom, então muito obrigado a todos. Vamos conversar aí. Esse aqui, no fundo, está o nome de todos os guardas-parques que trabalham hoje, estão na ativa aí na Fundação Florestal, né, contratados pela Fundação Florestal. Muito obrigado. E aí, agora há pouco, recebi uma mensagem aqui de um colega do Paraguai, né, que falou que em Guarani a amizade, né, tem uma conotação muito, muito linda, que se disse Anjiru, né? Que é composta de Anga, que significa alma, e Iru, que significa companheiro. Então, amizade é dizer, né? Companheiro de alma. E durante minha pesquisa do doutorado, teve uma frase que me marcou muito, assim, e eu queria compartilhar com vocês aqui, né? Você não pode perder a alma do negócio, né? Falando das unidades de conservação. Não podemos perder a alma da instituição, porque quando você perde isso, e aí falar que os guarda-parques são nossa alma, né? Eles são a alma das áreas protegidas. Então, muito obrigado. Felipe, muito, muito obrigada, Felipe. Foi um resgate impressionante, né? E ao mesmo tempo que você fez esse resgate, foi também uma homenagem para os nossos guardas-parques. Então, a homenagem hoje é do começo ao fim, é um evento todo dedicado a esses guardiões da mata, né? Eu gostaria de chamar agora o Cláudio Maretti para estar conversando com a gente. E agradecer a presença do Dr. Oscar da Casa Basco Brasileira, a todos os nossos amigos que nos acompanham pelo Facebook, pelo YouTube. Temos guardas-parques do Instituto Eco Futuro presente aqui com a gente e também da Associação de Guardas-Parques do Distrito Federal. Muito obrigada por nos acompanhar. A Divisão de Reservas e Parques Estaduais do Instituto Florestal do Vale do Ribeira, aqui presente, Viveiro Florestal de Pindamonhangaba, Parque Estadual Morro do Diabo, o Jardim Botânico de São Paulo e os nossos amigos do Instituto de Botânica, sempre presente, nossos amigos da Cooperidro, que divulgam o nosso evento, obrigado por compartilhar. Estação Ecológica Jureia e Itatins, o Programa de Pós-Graduação em Recursos Florestais da Esalq-USP, muito obrigada. Instituto de Pesca, Mosaico de Unidades de Conservação da Jureia e Itatins, Parque Estadual da Serra do Mar, Núcleo Curucutu, os guardas-parques estão nos acompanhando. O pessoal de Atibaia, Adapta, de Piracicaba, muito obrigada por sua presença, por sua participação. E, Cláudio, agora é com você. Muito obrigada Obrigado. por sua presença. Obrigado, Elaine. Obrigado, Instituto Florestal, por organizar esse evento e nos permitir dizer parabéns, guardas-parques. Obrigado por seu trabalho. Eu queria, dentro da importância dessa atividade, dar uma perspectiva da diversidade. A gente atua muito na América do Sul e na América Latina, existe uma diversidade de concepções que são importantes. E houve até um espaço no Congresso Latino-Americano de Áreas Protegidas, que eu coordenei o ano passado, em Lima, no Peru, que foi dedicado a essa atividade, a essa função, a esses profissionais, a essas pessoas. E entre as discussões que a gente tem, está como definir o guarda-parque. No Congresso Latino-Americano de Áreas Protegidas, nós demos um desconto para a inscrição do guarda-parque para poder participar do Congresso. E para não cometer injustiças, a definição que a gente usou é aquele profissional que está na ativa na gestão das áreas protegidas. A gente tem aqui na América Latina algumas referências muito fortes.
Uma delas é a da Argentina. A Argentina criou um curso que no início era mais considerado como um curso de nível técnico, mas que muitos consideram hoje como de nível superior, vinculado a universidades, é de certa forma terceirizado, mas feito em parceria, e ele forma esse profissional chamado guarda-parque, que normalmente é a carreira principal da administração de parques nacionais da Argentina, e que chega, muitas vezes, a gestor, a diretor, como eles chamam, dos parques nacionais. No caso da Argentina, eles não têm na administração nacional, na APN, várias categorias que nós temos aqui. Algumas dessas categorias estão em outras instituições ou não existem reconhecidas no país, inclusive no nível subnacional. Assim como na Argentina, a maior parte dos países não tem, como o Brasil, um sistema nacional de unidades de conservação, ou como eles chamam, de áreas naturais protegidas, ou no Paraguai, áreas silvestres protegidas. Em muitos lugares, como no Peru, no México, na Colômbia, o guarda-parque é a figura que é contratada como tal. Então, o Felipe estava dizendo a definição de guarda-parque através da pessoa que é contratada, em alguns casos, na Fundação Florestal, como guarda-parque, e não, como o Rodrigo falou, no caso do Damião, que atuou como guarda-parque e morreu por isso, mas que era contratado como um vigilante ou como um guarda patrimonial. Não é? Existe também a situação de uma compreensão mais genérica. E do que o Felipe falou, a identificação muitas vezes vem pelo uniforme. Então, duas coisas que eu queria mencionar nesse caso. O caso da Colômbia, interações que eu tenho aí há quase 15 anos com eles muito orgulhosos, todos vestem o uniforme de guarda-parque, se apresentam como guarda-parque e isso vai até o cargo da diretora-geral a nível nacional, embora ela não tenha tido uma formação e não tenha sido contratada como tal, mas veste uniforme e se apresenta como guarda-parque, inclusive em situações solenes. Outro comentário sobre a questão do uniforme é do Instituto Chico Mendes, do ICMBio. Acho que todos aqui devem saber que no governo federal nós tivemos várias instituições que lidavam com áreas protegidas, talvez a mais conhecida pela maioria seja o IBDF, mas existiam outras, e que depois se fundiram, criando o IBAMA, que ficou uma marca muito forte até hoje, e a gente brinca, quem foi do ICMBio, quem é do ICMBio, às vezes brinca porque a gente se apresenta, eu sou do ICMBio, ah, que prazer conhecer você do IBAMA. Então, o nome do IBAMA é muito mais forte do que o do ICMBio. Então, quando o ICMBio foi criado, em 2007, houve uma transição, mas logo em seguida o saudoso Rômulo assumiu a presidência, foi o presidente mais longevo do ICMBio até hoje, e já nos deixou. Mas o Rômulo iniciou esse processo de construção de um uniforme. E as especificações do uniforme do ICMBio vão desde a especificação do uniforme de gala, né, para eventos políticos e cerimoniais, até o guarda-parque das áreas marinhas, que tem que muitas vezes trabalhar na água, mergulhar, verificar coisas, investigar, etc. Esse caso não foi adiante, inclusive por falta de recursos, que era a contratação da elaboração, da realização desses uniformes. Quando eu tive no ICMBio, fui presidente, depois diretor do ICMBio, tive por lá quase 4 anos, a gente conseguiu implantar o uniforme e o orgulho das pessoas em investir esse uniforme era muito marcante. E houve uma discussão se o pessoal da área administrativa devia ter uniforme. E a conclusão da instituição é que sim,
deveria ter uniforme aqueles que trabalhavam diretamente na gestão, na área fim e também na área meio. Nós temos uma associação muito direta, quando falamos em guarda-parque, a função de vigilância, e a vigilância ambiental. Como mencionei, e os colegas conhecem muito melhor que eu a situação, muitas vezes nós temos a contratação de vigias, que são vigias patrimoniais, pela questão legal, que é uma das atividades que mais se terceiriza nos órgãos públicos de todos os níveis, federal, estadual e municipal. Mas a vigilância ambiental, aquela da conservação da natureza mais diretamente, é que está associada ao conceito de guarda-parque, embora em muitos lugares eles sejam contratados com outros nomes. Agora, é interessante, por exemplo, a gente pensar que no caso do ICMBio existem 4 profissionais de carreira e não existe a figura do guarda-parque, embora alguns queiram que exista. Mas nós temos os analistas ambientais e os técnicos ambientais. E temos também os analistas e os técnicos administrativos. Essas são as funções mais formais que existem. E, só que existe dentro do ICMBio um processo todo de formação, uma espécie de universidade corporativa, uma academia da biodiversidade, que nós chamamos de Academbio, e que fica aqui no estado de São Paulo e que, às vezes, recebe também cursos de formação do sistema estadual, da Fundação Florestal, etc., ali perto de Sorocaba, em Iperó, na Floresta Nacional de Ipanema. Então, o profissional que faz a vigilância ambiental do ICMBio tem uma capacitação interna e, dentro desses, existem aqueles que nós chamamos portariados, que podem portar armas. Então, há uma seleção para aqueles que vão para essa atividade. E depois, o esforço de, nas áreas mais de situação mais conflituosa, de levar sempre as missões de fora e as missões de vigilância ocorrerem por profissionais que não são aqueles fixos. Mas, em muitas situações, inclusive, esses voluntários, o próprio programa de voluntariado do IBAMA, na época, começou com os agentes ambientais comunitários. Então, muitas vezes, é fundamental ter a pessoa local. E aqui, vários que foram mencionados têm essa lógica, essa referência, esse vínculo, essa origem local. E hoje, no ICMBio, isso é menos forte, em função dos concursos, mas aí existe a figura do brigadista, que, de certa forma, também se aproxima da função de guarda-parque, mesmo nesse conceito mais restrito. O brigadista, ele é, sobretudo, contratado de forma temporária, mas, sobretudo, contratado das populações locais. E uma das coisas que eu retomei quando eu estive lá na direção, na presidência, foi a gente poder ter mais estabilidade nessa relação e, finalmente, quando eu já era diretor, não mais presidente, conseguimos aprovar uma lei que permitia essa contratação, ainda temporária, mas de forma mais estável permitindo, digamos, manter as brigadas anti-incêndio, de prevenção e controle de incêndios, de forma mais clara, mais duradoura e manter esse vínculo com essas comunidades. Se nós pensarmos nos Estados Unidos, que o Felipe mencionou, talvez a função mais conhecida do guarda-parque nos Estados Unidos seja aquele que ajuda na interpretação ambiental, principalmente nos centros de visitantes. Então, o centro de visitante normalmente tem aquela figura que conhece muito bem o parque e que recebe os visitantes e que, a cada uma hora, a cada 2, 3 horas, faz uma preleção e mostra e orienta a visitação ao centro visitante, mas explica o que é aquele parque, quais são as características e depois orienta para fazer as trilhas. Muita gente não conhece, não sabe disso, mas a maior parte dos visitantes dos parques nacionais dos Estados Unidos não são aventureiros,
São famílias que chegam de carro e vão principalmente até os centros de visitante e fazem pequenas trilhas. E ainda assim isso gera um vínculo de pertencimento, de apreciação daquela realidade, que faz com que o Congresso Nacional frequentemente vote coisas a favor dos parques nacionais dos Estados Unidos. Então, no caso do ICMBio, nós temos a função, tinha, eu já não estou mais lá, assim como não estou mais no sistema estadual, Fundação Florestal, Secretaria de Meio Ambiente, Instituto Florestal e até tendo vindo da SUDELPA e passado rapidamente na CETESB, mas a função no ICMBio de polícia administrativa que os servidores da Fundação Florestal e mesmo os guarda-parques não têm. Então, no caso de São Paulo, se usa os batalhões ambientais que são da Polícia Militar. Então, de certa forma, seguindo essa história que o Felipe mencionou, ele já cita que a Polícia Florestal derivou do Serviço Florestal para depois ter a Polícia Militar atuando nessa função. Mas no ICMBio, apesar de poder ter essa função de Polícia Administrativa, praticamente em todas as missões de fiscalização ocorre em conjunto com as polícias militares dos estados, às vezes até com a Polícia Federal, que é uma situação mais complicada, mais difícil. Então, de forma sintética, existe o guarda-parque como formação, e essa formação pode ser normalmente de nível médio, mas às vezes até de nível superior. Existe o guarda-parque como sistema de contratação, que é aquele que muitas vezes tem nível menor do que o nível técnico, mas às vezes tem um nível técnico e também superior. Existe o guarda-parque por associação com as funções de vigilância, e aí mais de vigilância ambiental, mas não esquecendo da proteção, por exemplo, nas calamidades, nos incêndios, e aí o Felipe mostrou a figura da guarda-parque mulher atuando no, pelo menos no treinamento, no combate ao incêndio. E existe o guarda-parque com a identificação da equipe, de toda a equipe que trabalha na unidade de conservação ou que trabalha na instituição, no sistema de unidade de conservação. Nas diferentes situações, existe o reconhecimento e possibilidades que são diferenciadas. Eu queria mencionar mais duas ou três coisas para terminar. Uma das coisas que me parece fundamental é esse vínculo com o local, que quando a pessoa não vem do local, ela se dedica, mora lá, e se dedica por um tempo continuado e passa a ser uma referência para os outros profissionais. Então, é uma dedicação de vida, que eu acho que é fundamental a gente reconhecer. O outro é que nós temos no Brasil uma carência histórica. E eu me lembro muito do caso do Parque Nacional de Tumucumac, que o presidente Mitterrand da França anunciou que ia criar o Parque Nacional francês, da Guiana Francesa, na Rio 92, na Eco 92, no Rio de Janeiro. 10 anos depois, o Brasil anunciou a criação do Parque Nacional das Montanhas de Tumucumac, na Rio Mais 10, em Joanesburgo, e foi o início do programa Áreas Protegidas da Amazônia, que foi um dos mais importantes, e começou com esse marco do Parque Nacional das Montanhas de Tumucumac. 10 anos depois, a França finalmente criou o Parque Amazônico da Guiana, que é um parque nacional com sua zona de entorno no sistema francês, na Guiana Francesa, vizinho do Brasil, lá no Amapá. E poucos anos depois de ter criado, o Parque Nacional de Montanhas de Tumucumac tinha 6 servidores decrescendo, e o parque francês já tinha 60. Então, o processo de criação levou 20 anos, 10 a mais ou 20 a mais do que o brasileiro, mas em poucos anos eles tinham 10 vezes mais servidores do que o Brasil. Então, nós
temos uma carência histórica de profissionais. Eu fiz uma coletânea de publicações científicas dentro, com apoio de um dos vice-presidentes temáticos de ciência da Comissão Mundial de Áreas Protegidas, e uma coisa que normalmente não existe ainda nos manuais é o que faz diferença para a eficácia das áreas protegidas. A gente chama às vezes de efetividade, mas a efetividade, a avaliação da efetividade de áreas protegidas acabou ficando mais associado a certos métodos de avaliação que vão até certo ponto. A eficácia, a conclusão que nós chegamos, que eles chegaram e que os papers, os artigos científicos que trabalham com a gestão das áreas protegidas e não só com a biodiversidade, é que existem três elementos principais para essa eficácia. E a principal delas é o pessoal. Então, aqui a nossa homenagem e o nosso reconhecimento tem que passar pelo dado científico, já que nós estamos num café do Instituto Florestal, de reconhecimento que o principal elemento que gera eficácia nas áreas protegidas, em níveis internacionais do mundo, é o pessoal. Claro que o orçamento é importante e também a questão de envolvimento da população local como terceiro elemento dos três mais importantes. Isso mais importante do que categoria, do que a instituição gestora, etc. Claro que existe a questão de design, desenho, da conformação da área protegida, mas da sua localização. Então, se ela está longe da ameaça, então talvez elas tenham uma eficácia, entre aspas, porque não é ameaçada. Mas a realidade, quando a gente tem que enfrentar situações de relacionamento com a sociedade, é que é o pessoal, e aí a figura do guarda-parc, nas suas várias concepções, é que deve ser reconhecida, agradecida e homenageada. Falando disso, eu queria terminar pensando no futuro. Então, nós temos uma carência histórica de pessoas na gestão das nossas unidades de conservação. A minha estimativa no ICMBio é que nós temos lá 10% da capacidade necessária. Então, eu imagino que no estado de São Paulo seja um pouquinho melhor, mas não muito melhor. Eu chutaria, eu estimaria algo em torno de 20% no máximo. Então, nós precisaríamos, provavelmente, 5 vezes mais servidores atuando nas unidades de conservação e não só nos escritórios de apoio e de conhecimento para poder ser eficaz. E precisaríamos ter ou uma academia servindo ao sistema todo ou pequenas academias em cada subsistema para que pudesse treinar essas pessoas. O futuro, eu acho que é transformador. Eu espero que cada vez mais a gente precise do vigia armado e do combate, e no Brasil a situação é pior, mas nós tivemos o exemplo do Damião, que foi citado de forma emocionante pelo Rodrigo, e na Amazônia a gente enfrenta ainda de forma cotidiana esse embate armado, e eu também tive a infelicidade de ter mortes durante a minha gestão no ICMBio, ainda que tenham sido de membros de conselho, de ativistas e de polícia militar, e não de servidores, por atuar. Servidores faleceram por acidente de carro na atuação da vigilância. Mas essa função, eu espero que diminua. Essa função do guarda-parc, que a gente vê como ajuda na interpretação ambiental ao visitante, eu espero que aumente. Essa função do combate ao incêndio, eu acho que cada vez mais tem que ser substituída pela prevenção ao incêndio. E o reconhecimento que nós temos múltiplos atores sociais que colaboram de múltiplas formas. Não existe uma só unidade de conservação que uma só instituição consiga dar conta sozinha. Desde um pesquisador, um voluntário, as comunidades tradicionais, outras comunidades locais, todos esses são fundamentais. E, às vezes, até parceria entre órgãos públicos. Então, o funcionário, o servidor, o profissional das áreas protegidas, ele está em transição. E essa transição significa entender melhor as relações sociais, entender melhor as parcerias dentro de uma gestão que eu acredito seja o caminho para a eficácia da conservação da natureza no futuro.
Eu termino por aqui com a minha reflexão sobre a diferenciação de como é considerado o Guarda-PAC, muito pálida para a realidade internacional. Essa marcação da carência e da importância reconhecida cientificamente do pessoal que atua nas áreas protegidas e um início de reflexão do que será esse profissional no futuro. E eu termino voltando às palavras iniciais. Muito obrigado à equipe e ao Instituto Florestal por organizar esse evento que nos permite dizer parabéns, Guarda-Parques, muito obrigado pelo seu trabalho. Cláudio, muito obrigada, né, por compartilhar seu conhecimento, sua experiência com a gente. E a gente fica muito feliz de render essa homenagem a esses profissionais das áreas protegidas, né, a esses guardiões das nossas florestas, das florestas paulistas, principalmente, uma vez que a gente está rendendo uma homenagem especial aqui aos guardas-parques e vigias, e profissionais que atuam no sistema ambiental paulista, sem esquecer, claro, nossos amigos de todo o sistema ambiental de áreas protegidas, né? Em especial lá do Distrito Federal, que está nos acompanhando também. E quando a gente fala em sistema ambiental paulista, a gente está falando não só do Instituto Florestal e da Fundação Florestal e de suas áreas protegidas, mas de todo o sistema ambiental paulista. O Instituto de Botânica, que também nos acompanha, rendemos então as nossas homenagens aqui aos profissionais das áreas protegidas que cuidam das unidades do Instituto de Botânica. Essa homenagem é para cada um de vocês, né? E a gente fica também de coração apertado quando eu vi o Cláudio falar que essas situações de embates que acontecem com esses profissionais das florestas são cotidianas em muitos lugares, né? São situações que precisam acabar, porque as nossas áreas protegidas dependem de vocês, vigias, guardas-parques, e a vida de vocês é extremamente valiosa, são situações inconcebíveis, né? Que a gente possa evoluir, que nesse futuro, né, a perspectiva é falar da importância do guarda-parque, tanto em termos históricos e também perspectivas futuras, então que essas situações de conflito possam acabar e possam ser substituídas por situações de valorização da vida, por situações de valorização do trabalho de vocês, né? E para falar um pouco mais desse dia a dia do guarda-parque, né, mas como que é o dia a dia de um guarda-parque? A gente teve informações e conhecimentos valiosos que tanto o Felipe quanto o Cláudio nos trouxeram, mas agora a gente quer ver o dia a dia mesmo, ouvir os causos, ouvir as histórias de quem está na lida, de quem está protegendo a floresta lá no meio do mato, no seu dia a dia. Então, eu gostaria de começar com o nosso querido Marcos Nobre. Marcos, você está aqui com a gente? Eu estou no áudio, o vídeo não está aparecendo. Ah, peraí que a gente já vê. Eu acho que você tem que clicar no botãozinho para liberar o teu vídeo. Isso. Ok. E o Marcos, ele trabalha no sistema ambiental paulista há mais de 3 décadas, né, Marcos? Você entrou aqui, era novinho, né? Eu entrei em 85 pela Secretaria da Agricultura na época, depois, posteriormente, passou para a Secretaria do Meio Ambiente. Então, são 35 anos trabalhando no Alberto Loffringen. E para quem não conhece, né, Marcos, o Parque Alberto Loffringen, ele é um parque com características de unidade de conservação urbana, né? Então, é um contexto, a gente trouxe um guarda-parque que trabalha no contexto urbano, que é o Marcos, e a gente trouxe o Messias, que vai falar um pouquinho mais de uma unidade no contexto litorâneo, no contexto mais afastado desses adensamentos urbanos.
E são diferentes os conflitos de quem está no interior e de quem está aqui na cidade, um parque urbano, né? Eu acho que são conflitos diferentes que você enfrenta. Sim, os conflitos são diferentes, até na questão de educação ambiental. Você está trabalhando no parque e, de repente, tem um usuário que está lá alimentando o macaco prego com a bala, com um doce, e você conversa com ele para não fazer isso, tal, explica, né, dá uma explicação para a pessoa, e você vira as costas, daqui a pouco está lá novamente com doce ou qualquer outro alimento, né? Uhum. E também, assim, a diferença de lidar com o público do que você está dentro de uma mata, são situações diferentes, né? No meu caso, eu tive... A gente estava falando de armas, e eu tive, durante meus 35 anos, dois casos, mas um foi com arma, que eu tive que abordar um indivíduo que estava assaltando, e ele estava armado, né? Só que, graças a Deus, ele não esbanjou nenhuma reação, até porque a gente não sabia, mas a arma dele era de brinquedo, né? E nessa abordagem, depois que a gente descobriu que a arma era de brinquedo, esse indivíduo acabou sendo preso. E Marcos, qual o perfil do visitante, o número de visitantes que o parque recebe? Você tem essa informação para a gente ter uma dimensão do tamanho do trabalho que vocês enfrentam aqui? Olha, eu não tenho a dimensão, o número exato, né? Mas são bastante, principalmente finais de semana. Era, né? Agora com a pandemia está fechado, mas eram muitos visitantes. E você trouxe umas fotos também para você estar contando as histórias do dia a dia, né? Sim. Só um detalhe, para o Felipe. Quando eu entrei em 85, o fardamento era marrom. Depois, posteriormente, passou caqui. Mas o pessoal que estava na época, mais antigo, quando eu entrei, eles me falaram que o fardamento era verde. E isso confundia muito com o fardamento do exército, né? Aí foi por isso que eles me falaram que mudou para marrom, né? Na época. Ok. Tá, e a questão do Arboreto Vila Amélia, né? Que são as fotos que a gente tem lá. Se você quiser passar. Só um minutinho, abrindo aqui. Esta foto é do núcleo engordador. Eu vou só voltar aqui para a gente colocar na primeira foto, pode ser? Pode. Aí fica mais fácil para você estar falando. Ok. Aí é o Arboreto Vila Amélia. Ao fundo é a comunidade Guarani. A gente tem problema nessa área com incêndio, e já chegamos lá a tirar galinheiro. Uma vez nós pedimos um apoio da Polícia Ambiental para tirar um chiqueiro de porcos que o cara colocou lá. A gente conversou com ele não tirou, aí fomos com a ambiental falou que se ele não tirasse ia levar os porcos, aí ele acabou tirando. A gente enfrenta esse problema de incêndio também, que eles colocam fogo todo ano, né? E a gente corre lá para combater isso. E quem está com você aqui, Marcos, é o Emerson? O Emerson. Uhum. Então, nossa homenagem aí ao Emerson também, né, que nos acompanha aqui no PEAL. Sim. E além dos problemas de incêndio aí que a gente enfrenta, agora a gente também tem problema de morador de rua. Eles entram dentro da mata e vão, fazem lá uma cabaninha lá de plástico e dormem dentro da mata. E isso tem causado transtorno por causa da quantidade de lixo que eles largam lá, né? Uhum.
Aqui também é na mesma, no mesmo local? Mesmo local, Arboreto Vila Amália. Essas fotos também, tá o Hernandes e o Pedro Jaum, que já aposentou. E a gente tem um problema relacionado a esses incêndios, que às vezes o incêndio ele é subterrâneo, né? Então fica consumindo a área por muitos dias até que consegue identificar o foco, é isso? Sim, há poucos dias atrás, aí um mês, a questão de um mês, acho, teve um incêndio que foi à noite, ficou acho que uns 3 dias queimando, porque até o bombeiro foi lá, jogou água e tal, mas passou um pouco, o incêndio voltou novamente. Foi uns 3 dias. Então, para mostrar a dificuldade que é a atuação de combate a incêndios florestais, né? Sim. Todas as imagens são do Arboreto Vila Amália. E aqui? Essa foto é muito bonita. Essa foto, ela foi na época que eu estava prestando serviço lá no núcleo engordador. E na hora do almoço, a gente desceu para almoçar com um veículo oficial e paramos lá no bar onde o cara servia almoço. A gente estava almoçando e um carro passou lá, um cidadão passou, viu o carro oficial, parou lá e entrou. Perguntou se a gente trabalhava no parque. A gente disse que sim. Ele falou, tem uma preguiça ali no meio da avenida, lá na Cesefredo Fagundes. E a gente parou e foi lá. Conseguimos resgatar ela. Levamos de volta para o parque e foi solta na trilha do Macuco. Esse é um importante exemplo do dia a dia que vocês têm como guardas-parques, como os vigias, né? Como profissionais das florestas e das nossas matas, né, Marcos? Sim, isso é muito gratificante. Essa foto, por exemplo, para mim é muito gratificante, né? De poder resgatar um animal e devolver ele para o habitat dele. Marcos, muito obrigada. Você gostaria de estar compartilhando mais alguma informação com a gente? Não, acho que por enquanto é só. Bom, a gente agradece. A gente que agradece, né? Porque se não fosse o teu trabalho ao longo dessas 3 décadas, com certeza o Parque Estadual Alberto Lofgren, e tomo a liberdade de falar aqui em nome do diretor, do Fernando Décio, né? Mas com certeza o nosso parque aqui teria passado muitas outras dificuldades, né? E o Marcos, ele está atualmente como chefe daqui da vigilância, ele que coordena tudo aqui no parque, é isso, né, Marcos? Isso, eu coordeno o trabalho dos vigilantes terceirizados. Então, a você, a nossa gratidão, né? Rendemos em seu nome e em nome do Manuel, a gente gostaria de estar homenageando, então, todos os guardas-parques, todos esses profissionais das áreas protegidas que vêm cuidando desse patrimônio que não é nosso enquanto funcionário, né? Mas que é um patrimônio de toda a sociedade paulista. Então, não existem palavras suficientes para agradecer, para demonstrar a gratidão que a gente tem pelo trabalho de vocês e o reconhecimento. Obrigado, eu agradeço muito. E para contar um pouco mais de causa e de história, né, eu gostaria de chamar, então, Manuel Messias. Boa tarde a todos e a todas, né? Quando eu recebi o convite para participar desse café virtual, por se tratar de um tema muito interessante para nós guarda-parque, eu não pude recusar um convite como esse, né? E falar da experiência aqui de guarda-parque é uma coisa muito interessante, né? Já recebemos agora muitas informações, né? Tivemos aí muitos elogios, né? E isso é gratificante para todos os guarda-parques e quem trabalha com a questão de vigilância ambiental, né? A maioria das coisas já foram passadas sobre guarda-parque. Eu vou estar apenas passando algumas fotos e falando sobre a atividade
em Guarapari, desenvolvida aqui no, na Estação Ecológica da Jureia, o Mosaico Jureia Itatins. Eu vou compartilhar a sua apresentação. Sim. É, o meu primeiro slide, ele está mostrando aqui as duas fotos primeiras aqui, que foi um momento histórico, né? É, inclusive para todos nós, guarda-parques do Mosaico Jureia Itatins. Por quê? É, essas duas fotos no momento foi que o governador Orestes Quercia, quando inaugurou a base operacional do Perequê, nesse dia ele anunciou a contratação de 29 vigias na época, como eram chamados, né? Que era pelo Instituto Florestal, com a criação da base da Polícia Ambiental dentro dessa unidade. E a gente era privilegiado, porque acho que era a única unidade de conservação naquele momento que tinha ali uma base, um pelotão da Polícia Ambiental, na época a Polícia Florestal, dentro da unidade, né? Então, isso era, foi muito importante, né? Pode passar o próximo. É, essa foto mostra o trabalho da gente dentro da mata, né? A primeira foto aqui foi localizado um barraco de palmiteiro, né? Aí, deixei essa foto embaixo aqui por último, a segunda foto, que são os palmiteiros com os folhos de palmito aqui nas costas. É, vou contar uma história interessante disso aqui. Nós estávamos em 4 guarda-parques nessa fiscalização, encontramos um número de 6 palmiteiros, né? Como transportar esse palmiteiro, sendo que cabia 3, 4, um para cada um, sobravam 2. Como fazer para conduzi-los até o carro e levar para a delegacia sem que um deles fugisse, né? Aí foi como teve um dos guarda-parques, que deve estar nos assistindo aí, José Crisóstomo, na época, que teve uma ideia. Ah, vamos cortar um cipó e vamos amarrar um em cada um, amarrar um deles e deixar todos amarrados e vamos seguindo, né? E aí foi a forma que a gente conseguiu conduzi-los até a delegacia sem que fugisse, né? Porque foi um modo que nós conseguimos naquele momento. Pode passar o próximo. Aqui já é uma fiscalização já mais para caça, né? Normalmente, quando é encontrado os ranchos de caçadores, normalmente nós encontramos bastante armas, né? Aqui do lado tem as espingardas com a pretexto de pesca, né? Muita munição, uma fiscalização ocorrida no embarcada no rio Una do Pelado. Pode passar o próximo. Esse slide ele mostra as armadilhas que são encontradas dentro da mata, né? Aqui à esquerda são onde estão os 3 guarda-parques ali, eles estão desmontando uma armadilha conhecida por canhãozinho, né? Esse canhãozinho, na verdade, ele é armado no carreiro do animal, com uma cordinha. No momento que ele passa, o animal bate naquela cordinha e dispara um cartucho de espingarda no animal. Esse canhãozinho é muito perigoso também para o próprio guarda-parque. Se ele não tiver atenção, não tiver um conhecimento desse local, ele pode ser atingido com um tiro desse, né? Aí você vê aqui também do lado um trepeiro, a altura dele é um trepeiro alto, né? Normalmente o caçador fica sentado lá no alto e qualquer movimento que ele está vendo lá de cima, ele já tem uma visão maior e também pode ser surpreendido. Ele pode surpreender também o próprio guarda-parque quando estiver passando por baixo e não tiver uma atenção. Ele também poderá ser alvo aí do próprio caçador. Pode passar o próximo. É,
essas imagens aqui, uma imagem de desmatamento, né? Vemos aqui desmatamento do lado esquerdo. Embaixo aqui tem uma foto de incêndio, vocês podem observar que tem as que conseguirem ver dois guarda-parques aqui tentando fazer o possível para impedir esse incêndio, né? É, mas no centro a gente tem aí um forno de carvão, que mais parece uma oca aí, mas na verdade é um forno de carvão. E mais para cima, uma parte de desmatamento, onde já que se começava a construir um barraco, né? Hoje, esta área aqui foi encontrada em 2005, né? Graças a Deus, a fiscalização constante dos guarda-parques em conjunto com a Polícia Ambiental, hoje esta área aqui já não é mais a mesma. Podemos encontrar que ela já está em um processo de regeneração há mais de 10 anos, né? Então, estamos bem tranquilos. Pode passar o próximo. Aqui nós temos uma fiscalização realizada no embarcada, né? Então, estamos vendo ali uma rede que foi apreendida, né? Uma espingarda ali por cima, um fato muito interessante na apreensão dessa espingarda. Encontramos com duas pessoas embarcadas ao longo do rio, né? Essas pessoas, quando viram nossa embarcação, saíram de um riozinho afluente e, quando foram vistoriados, eles não tinham nada, né? Foram vistoriados, não foi encontrado nada. Mas daí o guarda-parque, com a sua expertise, né, falou: tem uma coisa estranha aí, né? O cara saiu daquele canto dali, entramos nesse afluente, aí vemos o nosso guarda-parque, o Fábio, na época, tirou o uniforme e mergulhou no fundo ali. E aí foi encontrado essa espingarda que ali eles acabavam jogando, daí já tinha ido embora, a gente não conseguiu fazer o flagrante dele. Aqui mais uma situação que é uma demolição de casas irregulares, né? E mais abaixo nós temos uma situação que foi o corte de um bananal em áreas que estavam embargadas. Esta foto aqui é mais uma interação que a gente teve aqui com o Parque Estadual de Jacupiranga, hoje aqui é o Mosaico Jacupiranga, né? Tivemos um apoio no Parque de Jacupiranga com a coordenação na época do Josi, o Cláudio, que está lá na Campina, e do Ocimar, que promoviam essas fiscalizações de apoio, né? Na fiscalização aqui de Jacupiranga, a gente teve guardas, teve época de ter uns 120 guardas numa única operação. Na outra da cá foi uma operação na Jureia, que foi para fazer erradicação do bananal. Pode passar a próxima. Esta foto, hoje eu coloquei aqui para ilustrar um pouco. Eu vi essa frase hoje dita pelo Lafayette, num grupo nosso de vigilantes, né? E aí ele diz assim: o guarda-parque está sempre na terra, no rio, no mar e no ar, né? Então, a gente está sempre atento para combater os crimes ambientais. E daí, por último, colocamos aqui nessa foto uma árvore que a gente achou cortada lá. Enquanto houver forças, daremos nosso coração para evitar a destruição da floresta, né? Esta é o nosso recado. Então, praticamente é isso. Muito obrigado.
A gente acompanhando, né, as palavras e as imagens que o Messias e o Marcos trouxeram para a gente, fica essa certeza de que, de fato, é uma dedicação de vida, né? É a vida inteira de vocês dedicada à proteção das nossas florestas. E uma homenagem, então, que vocês, recebendo essa homenagem, que se sintam então homenageados, todos os nossos guardas-parques. A gente tem aqui uma série de mensagens, né, muitas mensagens parabenizando vocês, né? Eu queria que o Marcos ligasse a câmera também para ficar aqui ao lado do Messias. Vamos ver se a gente consegue deixar os dois aqui bonitinho, um do lado do outro. E então eu queria abrir agora, bom, antes eu gostaria de passar a palavra para o Guti e a palavra para o Rodrigo, né, para a gente abrir logo na sequência a sessão de interação com os nossos participantes. Simplesmente minhas palavras são de agradecimento, sem dúvida um evento emocionante hoje, um evento que nos trouxe lembranças, né, também, um evento que trouxe conhecimento, e simplesmente eu quero agradecer muito e parabenizar realmente o Dia do Guarda-Parque, né, que será amanhã. Então, o Manuel e o Marcos Nobre, né, recebem esse parabéns aqui, e em nome de todos os guardas-parques que passaram pelo Serviço Florestal, Instituto Florestal, de todo esse histórico que foi colocado pelo Felipe, né? E agradecer muito também, né, ao Claudio Maretti, porque ele trouxe aí uma visão de futuro e tudo o que está acontecendo, que ocorre também fora do Brasil também. Muito obrigado, Maretti, muito obrigado, Felipe, também. O Rodrigo está aqui com a gente. Gostaria de trazer aqui a mensagem do Fred, para quem nos acompanha aí pelo Facebook, né? São os mateiros, são os vigias, são os educadores, são os auxiliares de campo, são os guardas-parques, também são poucos remunerados, necessitam de uma carreira melhor e de reconhecimento. Seu trabalho muitas vezes não aparece. Mas está em cada pesquisa publicada, em cada obra inaugurada, em cada árvore ou animal protegido, em cada ser humano que visitou uma área protegida, né? Então, são palavras que o Fred deixou aqui para a gente, né? E eu gostaria de estar passando a todos que nos acompanham, em homenagem aos nossos queridos guardas-parques. E eu acho que a gente pode abrir agora para a sessão de interação. A gente tem a inscrição, o Oscar está inscrito com o uso da palavra. Então, Oscar, por favor. Olá. Olá, boa tarde. Boa tarde, amigos. Boa tarde, meus amigos. Um abraço. Boa tarde. Adelaine, um grande abraço para todos os guarda-costas de parte dos membros da Casa Vasco Brasileira. Vocês sabem que nós, os vascos, temos nosso DNA, um carinho profundo pela natureza, pelos animais. Todos os vascos, na verdade, somos guarda-parques e cuidamos da vida silvestre e da vida natural. Então, compreendemos muito. O País Vasco também lutou muito na Europa para manter. Vocês sabem que o País Vasco é praticamente um templo, a conservação da natureza, todos os rios com poluição, todos os rios com peixes, zero poluição. Então, isso, eu tenho, talvez eu não poder ver, mas meus filhos verão um Brasil que cuide dessa forma. São poucas as pessoas que têm esse carinho, essa dedicação de dar até a vida para proteger a natureza, para proteger os parques. Os parques, os guarda-parques são realmente os heróis. Eu acho, tenho a convicção de que num futuro longe, todo brasileiro será um guarda-parque. E o guarda-parque será mais valorizado, melhor pago, ter melhor condição de vida. Então, um abraço grande a todos os guarda-parques, a todos os vascos que, você sabe, nós amamos a natureza e a ecologia. Parabéns para todos de novo. Muito obrigado.
Muito obrigada, doutor Oscar. Eu gostaria de trazer aqui uma mensagem do Ronaldo Pires, uma mensagem do Facebook. O Ronaldo está nos acompanhando lá do Facebook. Ele trabalha com ecoturismo e visita os parques estaduais em São Paulo e elogia a dedicação e o amor à natureza desempenhado diariamente pelos nossos guardas florestais. Então, a vocês aqui, o reconhecimento do Ronaldo Pires, que trabalha aí com ecoturismo e visita todos os parques, né? A gente tem, vamos ver aqui se temos algum questionamento. Elaine? Sim? É Baitello. Oi, Baitello. Queria fazer umas considerações aqui. Tua câmera está ligada, Baitello? Acho que agora ligou. Ok. Então, achei esse café virtual extremamente pertinente. E parabenizo vocês por ter feito essa programação. E parabenizo também o Felipe pela resenha histórica que ele apresentou e ao Cláudio Maretti também pelas considerações a nível nacional e internacional sobre o tema dos guarda-parques. Situação nos respectivos setores da conservação ambiental no mundo inteiro. E eu só gostaria de lembrar aqui o seguinte, em 30 de junho, agora, foi comemorado os 64 anos da entronização da imagem de São João Gualberto, no Parque Estadual Alberto Loeffler, o protetor das florestas, dos guardas florestais e dos guarda-parques. Os que perderam a vida nessa nobre função e os atuais, eles estejam sob o manto de Deus e do São João Gualberto. Essa é a minha homenagem a esse momento especial de uma profissão extremamente relevante no estado de São Paulo e no mundo todo. Era isso daí. Muito obrigada, Baitello. São palavras extremamente oportunas que você trouxe nesse momento, né? O Baitello nos acompanha em todos os cafés virtuais. O Baitello está aqui com a gente. E tenho certeza que os nossos queridos guardas-parques estão recebendo essa mensagem dentro dos seus corações. Nós temos aqui mais inscrição para uso da palavra. Deixa eu verificar. Quem quiser fazer uso da palavra, então, pode levantar a mãozinha, por favor, que a gente vai identificar e passar a palavra para vocês. E vamos ver se temos perguntas também. Você pode passar suas perguntas pelo Facebook, pelo comentário no YouTube também. A gente vai estar repassando aqui. Elaine? Sim? Eu vou depois... tem algumas perguntas aqui que eu fui anotando, mas eu só queria aproveitar essa fala do Baitello aqui, que muito bem lembrado, né? O São João Gualberto, protetor dos florestais, um que está sempre junto com os guardas-parques, com os vigias, e o outro que também veio ajudar eles, né? Que é o Curupira, que é também protetor das florestas e dos animais que nelas vivem, né? Por lei de 11 de setembro de 1970, e a gente tem um movimento aí, Somos Todos Curupira.
Então, somos todos guarda-parque, somos todos Curupira também. Muito bem lembrado, Felipe. Bom, eu acho que você já está com as perguntas na ponta da língua, né? Então, acho que podemos trazer, convidar não só o Felipe, mas o Felipe, o Marete, o Messias e o Marcos podem ficar com a câmera ligada. E a gente, na continuidade agora, em roda de conversa. Então, abrimos com o Felipe. Elaine. Legal. Sim. Oi, Elaine. Estamos ouvindo, Baitello. Aproveitando a interferência do Felipe aí na eu esqueci de um detalhe, que todos aqueles que quiserem ver o dia, algumas fotos sobre o dia da entronização São João Gualberto no Horto Florestal, podem entrar no site do IEF, que tem lá um conjunto de fotos da época, 30 de junho de 1956, sobre os momentos dessa entronização, com os atores da época, em fotos em preto e branco, e que estão guardadas como acervo do Instituto Florestal. Era isso. Obrigado. Muito obrigada, Baitello. E com a mensagem do Oscar Félix, né? Somos todos guarda-parques, então passamos para o Felipe a palavra. Tá. Eu vou comentar aqui, né? Acho que chegaram algumas coisas sobre carreira, né? Sobre qual a situação dos guarda-parques atuais. Betinha, bota na minha agenda, por favor, 11 horas aqui para atender o cidadão. Eu vou comentar, e aí acho que esses dados são os dados que eu peguei do portal da Transparência, né? Mas acho que o Cláudio, ele colocou alguns pontos importantes para a gente pensar, né? Que acho que a gente ter essa ideia de que vamos ter só focado na figura do servidor público, né? Como acho que foi lá no começo da década de 40. Eu participo de algumas redes de jovens líderes de áreas protegidas, né? No Paraguai tem um movimento super interessante que surgiu lá dos guardas-parques jovens voluntários, né? Que apoiam as áreas protegidas. E isso pode ser um formato bem interessante para a gente pensar. Então, acho que a gente vai ter que aprender. Aí o Helder acho que colocou alguma coisa nesse sentido também, o Cláudio Moura. Como que a gente vai diversificar a atuação desse profissional, né? Não tendo só mais na figura do Estado, né? E já não é mais assim, né? Hoje a gente já vem vivenciando aí o que a gente fala da hibridização, né? A gente tem guarda-parque da Fundação, do IEF, vigilante terceirizado, né? E como a gente lida com isso, incorporando também essa dimensão, acho que importante, que é do voluntariado. Em relação aos números, para a gente ter uma ideia, né, em 1970 eram 2.178 funcionários para serviços diversos do Instituto Florestal, segundo uma própria publicação, aí, Origem e Evolução do Instituto Florestal. O Instituto Florestal tomava conta só de 465 mil hectares naquela época, isso dava 213 hectares por funcionário para serviços diversos, né? A gente não tem especificado quantos vigias eram. Em 97, um diagnóstico da DRPE falava que existia 498 funcionários de apoio à gestão, que incluíam os vigias e os guardas-parques. E aí a DRPE, nessa época, tomava conta de 780 mil hectares, dava 1.500 hectares por funcionário de apoio à gestão. Em 2019, a gente está falando, né, só a Fundação Florestal, Instituto Florestal, se não me engano, administra mais de 4 milhões de hectares de áreas protegidas, 4 milhões e 600 mil. De proteção integral, só 945 mil hectares, mais ou menos, né? E aí a gente está falando de um total de, na carreira, né, na função de guarda-parque, 53 guardas-parques da Fundação Florestal na ativa, né, com 38 cargos vagos. Então, importante pensar, né, e aí a gente tem que
acho que faço o coro, né, para ver como que a gente pode fortalecer e impulsionar a realização de concurso para preenchimento dessas vagas, atuando em somente 14 unidades. Hoje são mais de 62 unidades só de proteção integral, né? Então, eles estão distribuídos em 14 unidades, segundo os dados do Portal da Transparência. Além disso, a gente tem, acho que não sei se o Marcos comentou isso, em 2008, os vigias, acho que o Cláudio escreveu aqui, os vigias florestais, eles foram, essa função, de certa forma, foi agrupada dentro de uma função de auxiliar de serviços gerais por uma lei do governo de 2008, se eu não me engano. E no Instituto Florestal hoje tem 95 funcionários nessa função. Alguns são vigias e outros não são, né? Alguns atuam. O Marcos, por exemplo, é um dos que se enquadra, o Elísio, lá da Jureia, né? E além disso, em 2015, segundo um dado que eu tenho disponível aqui, eram 269 vigilantes patrimoniais terceirizados. Eu não sei quantos são atualmente hoje, provavelmente esse número pode até ser maior. Então, é importante a gente lidar com essa diversidade, né? Como a gente fortalece essa ideia do vigilante. E aí tem um fato que eu vou utilizar aqui, acho que é importante a gente resgatar, né? A gente sabe que o sistema ambiental paulista sofreu uma crise, né? Entre 2012 e 2013, com publicações em alguns grandes jornais de veiculação, tudo, como o próprio Estadão. E esse movimento resultou no SIGAP, no Sistema de Informação e Gestão de Áreas Protegidas. E no próprio documento do SIGAP do histórico, que está disponível no site da Secretaria de Infraestrutura e Meio Ambiente, tem o que foi discutido nesse processo. E lá tem uma linha muito clara, que é estruturar a carreira de guarda-parque, como uma das prioridades do Sistema Ambiental Paulista. Então, acho que a gente poderia resgatar esse documento, né, e colocar isso como uma demanda, de fato, porque a gente tem o Messias hoje, que é um gestor, né, um excelente gestor, mas que acho que a carreira, foram 30 anos para conseguir chegar a ser gestor de uma área. Né? Então, a gente precisa pensar também como que um guarda-parque ingressa e como que ele evolui dentro dessa carreira, e que a gente consiga aí ver, né, guardas-parques liderando, dirigentes das nossas instituições também. Muito obrigada, Felipe. Eu gostaria de convidar o Cláudio Maretti, né, para fazer as suas palavras finais, porque a gente já está com um adiantado da hora, né, então estamos caminhando para os finalmente. Obrigado. Eu vi várias questões e comentários nos três chats, eu dei uma percorrida, cerca de 120 pessoas aí acompanhando. Acho que o primeiro ponto já nessa fala de encerramento é voltar a lembrar dos que sofreram. Né? Nem todos perderam a vida, mas muitos sofreram nos enfrentamentos e aqui o nosso coração está com eles. O segundo é voltar a falar obrigado a vocês que estão na ativa ou aqueles que já passaram por aí pelo seu trabalho, pela sua dedicação de vida. Há uma questão sobre a importância dessa profissionalização, pensando de forma concreta e prática, e a minha resposta é sim. Mesmo com a perspectiva de futuro, de nós termos a gestão das áreas protegidas e, sobretudo, das instituições e dos sistemas de áreas protegidas diferenciado, com muito mais parcerias, reconhecimento de contribuições da sociedade, isso só se faz bem com um corpo institucional bastante sólido. E eu apresentei aqui vários elementos ligados à necessidade de orçamento, que também é uma carência histórica para as várias instituições do Brasil, e até esse envolvimento e o benefício das comunidades tradicionais e populações e comunidades locais, que muitas vezes têm que passar por um reconhecimento e uma reparação. Mas o elemento fundamental é o pessoal,
e eu fiz questão de mencionar também a capacitação dirigida, uma capacitação associada às instituições. Então, qualquer que seja o caminho de futuro, e não é porque de pandemia vamos buscar um novo normal ou qualquer coisa que seja, mas é porque a realidade é que a sociedade quer das áreas protegidas coisas diferentes do que dizem os manuais, coisas diferentes do que dizemos nós, às vezes, numa postura tecnocrática. E essa abertura, essa gestão mais inclusiva é a solução para a gente conseguir aquilo que a gente às vezes almeja, que é um projeto de lei, que é um concurso, que é um reconhecimento maior da sociedade. Então, independente disso, para gerir parcerias, para entender, para receber o visitante, para deixar de ser necessário o porte de arma e passar a ser cada vez mais necessário o porte do conhecimento, sobretudo do conhecimento local, mas também do conhecimento ecológico e social, porque é a sociedade que degrada, é a sociedade que conserva, esse porte de conhecimento e das boas relações precisa de um corpo de profissionais bastante adequado, e eu acho que precisa de ter concursos e precisa de ter o reconhecimento do pessoal parceiro, das ONGs, das áreas privadas, das comunidades, dos outros órgãos públicos. Inclusive, no meu caso, eu acredito que é um caminho para alguns casos, as concessões, as concessionárias, os contratados, os terceirizados, mas é fundamental ter um corpo estável, forte de carreira e de capacitação voltada para a função da carreira nas instituições e nos sistemas e subsistemas de áreas protegidas. Existe aí toda uma discussão do projeto de lei no chat, na conversa por escrito, e eu acho que é interessante caminhar no sentido do seu avanço, e eu fiz a recomendação pública, que agora repito de viva voz, de fazer o contato com o deputado federal Rodrigo Agostinho, que já esteve aqui há poucas semanas e que é super comprometido e que ele mesmo defendeu essas funções dos profissionais e tem contato e lembrança dos guarda-parques com quem ele conviveu. Mas eu termino, acho que isso responde aí, o pessoal fala em como é que a gente poderia ser igual à França ou igual à Argentina. Eu acho que a gente tem que ter a integração e a interação entre os subsistemas no Brasil e com os outros sistemas, sobretudo nos países vizinhos. Eu acho que é impossível, é inaceitável que não tenhamos uma interação com a Argentina, com a Colômbia, com a Guiana, o Suriname, com o Peru, com a Bolívia, que são nossos vizinhos e com os quais compartilhamos processos ecológicos, econômicos, sociais e culturais, mas também é interessante a gente trocar experiências com países que têm sistemas parecidos com nossos, grandes, como Austrália, Canadá, não pensar só a própria Espanha, quem gere os parques nacionais na Espanha, assim como na Austrália, são as províncias, são os departamentos, são os órgãos subnacionais, não são a Espanha, com o processo de centralização das últimas décadas. A Catalunha tem mais responsabilidade dos parques nacionais terrestres do que o governo nacional espanhol. Mas eu acho que é importante a gente ter mais apoio da nossa própria sociedade. Em primeiro lugar, das comunidades locais, e em segundo lugar, da população urbana, que depende das áreas verdes para a sua saúde, que foi um tema que foi tratado também num desses outros cafés. E com esse maior envolvimento, maior apoio, a gente possivelmente conseguirá ter projetos de lei aprovados, ter carreiras definidas dentro das instituições e, sobretudo, ter concursos. Eu acabei de passar ali para responder a pergunta no painel dinâmico do ICMBio, o ICMBio hoje é responsável por quase 80 milhões de hectares de unidades de conservação
no ambiente terrestre, que inclui os rios e lagos, mas no ambiente continental. E depois do que nós conseguimos fazer nesses últimos anos, já são mais de 90 milhões de hectares de unidades de conservação marinhas. Houve um crescimento aí nos últimos anos, especialmente da área marinha, mas também de outros ecossistemas terrestres que estavam menos protegidos, como a Caatinga, e mais um bocado de áreas na Amazônia. E para isso, eu tinha de cabeça um número decrescente de 2 mil servidores do ICMBio, mas pelo que eu acabei de passar hoje, nós estamos já com menos de 1.500. Então, é um número absoluto. Então, nós estamos a menos do que os 10% que eu avaliei quando fui presidente do Instituto Chico Mendes. E, nesse sentido, a resposta eu acho que está dada aos colegas que fizeram os comentários e as perguntas nos chats. Muito obrigado, Guarda Parques, parabéns. Obrigado pela sua atividade, pelo seu trabalho e pela sua vida. E obrigado ao Instituto Florestal e à Fundação Florestal por essa oportunidade. Obrigada, Cláudio. Tanto conhecimento, tanta experiência, tanta dedicação, tanta vida demonstrada nessas 2 horas de café virtual, né? De fato, não cabem em um café virtual. Então, agradeço a vocês que vieram aqui, que compartilharam seu conhecimento no nome aqui do Marcos e do Messias, né? Através da pessoa de vocês, agradecemos a todos os guardas-parques do Instituto de Botânica, do Instituto Florestal, da Fundação Florestal e que atuam aí nas nossas áreas protegidas. E fazendo aqui as minhas palavras finais também, gostaria de já deixar o convite para o próximo café virtual. Nós teremos, hoje foi unidades de conservação, áreas protegidas, parte 1. Semana que vem é áreas protegidas, parte 2, né? Então, na próxima semana, nós comemoramos os 20 anos do Sistema Nacional de Unidades de Conservação, com José Carlos de Carvalho, ex-ministro do Meio Ambiente, José Pedro de Oliveira Costa, Maria Cecília Weiss de Brito, que foram secretários de biodiversidade, secretários nacionais de biodiversidade e floresta, Eduardo Trani, nosso subsecretário de meio ambiente, e Marcos Penido, nosso secretário de infraestrutura e meio ambiente. O café virtual da semana que vem começa às 15 horas e se estende até às 18 horas. Então, por favor, programe na sua agenda, participe. Será transmitido também pelo Facebook, pelo canal da CIMA, no YouTube. Agradecemos imensamente aqui a todo o pessoal de comunicação que nos apoia, a equipe de comunicação da Secretaria de Infraestrutura e Meio Ambiente. Sem eles, a transmissão no YouTube não seria possível. Terminada minha palavra, eu gostaria de passar, então, a Luiz Alberto Butti e Rodrigo Levikovics para encerrarem o nosso evento. Deixa eu começar e o Butti faz as honras, né, como grande anfitrião aí do Café Filosófico. Pode ser, Butti? Claro que pode. Bom, gente, de novo, é sempre um prazer estar aqui e assistir a tudo que foi comentado, né, e aí, ressaltando aí o trabalho do Cláudio, incansável defensor aí da pauta da sociobiodiversidade, ao Felipe, né, que sempre traz aí um relato histórico e uma pesquisa muito aprofundada de todos os temas que aborda. Puxar a sardinha aqui para o nosso Messias, né, que faz de tudo, né? Então, assim, é guarda-parque, é gestor, faz mapa, mexe no ArcGIS, passa com o conhecimento tradicional, né? Porque o Messias, além de tudo, é aquele guarda-parque raiz que cresceu no local. Então, e além de tudo, é uma pessoa boníssima, né? Um espírito muito calmo, sereno. Então, eu fico muito feliz de ele estar sendo prestigiado por vocês, pelo IEF. Também analisei atentamente, né, o que o Marcos trouxe, então parabéns, Marcos, pelo seu trabalho também. A gente fica muito feliz de ver o protagonismo que os guardas-parques têm, né, na conservação da biodiversidade. Eu sou um grande entusiasta, né,
de concurso público para guarda-parque, né? Vamos ver se a gente consegue emplacar algo nesse sentido. É, infelizmente, a gente tem aí um desafio muito grande que foi colocado aí pelo coronavírus e a pandemia e alguns empecilhos legais, mas que a gente entende que é possível superar, né? Até porque nós temos cargos vagos, como o Felipe trouxe, e a legislação prevê essa possibilidade e vamos caminhar para isso, né? E, claro, é uma deliberação de governo, mas vai ter a nossa tentativa, isso vocês podem ter certeza. E até a gente tem a ideia de que esse conhecimento seja passado, né? Os nossos guarda-parques já estão mais experientes, nunca mais velhos, né, Buti? Mais experientes. E eles precisam passar esse conhecimento para a geração nova, para que essa geração venha aí já com um cabedal bastante grande para começar a atuar. Então, eram essas singelas palavras que eu queria fazer e, mais uma vez, ressaltar como é importante essa atividade para a proteção da floresta. E também ressaltar o trabalho dos vigilantes, que são pessoas que também estão comprometidas com isso, e o trabalho das comunidades locais em proteger a biodiversidade. Então, se a gente conseguir fomentar esses três elos, comunidades locais, vigilância, porque às vezes a vigilância é importante também, e guarda-parques, fomentando uso público e atividades que sejam sustentáveis, culturalmente falando, mas também economicamente, acho que a gente tem uma grande estrada para percorrer juntos e aí precisamos do apoio de vocês e esse tipo de iniciativa aí que o IEF tem trazido aí durante a pandemia com bastante ênfase só mostra que a gente não está sozinho e o que a gente precisa mesmo é estar muito articulado junto para conseguir fazer frente aos desafios. Então, obrigado e parabéns aí mais uma vez pela iniciativa do EBEM. Muito obrigado, Rodrigo. Eu quero mais uma vez agradecer a todos, né? E eu só quero lembrar rapidamente, Messias, que eu estive nessa inauguração aí quando estiveram aí Orestes Quercia e o comandante da Polícia Florestal. Você lembrou aí que a Polícia Florestal foi feito aí um alojamento, tudo mais. Era o Coronel Pina e um grande amigo nosso. Nossa, foi uma pessoa que deu um grande avanço na Polícia Florestal na época, né? E eu me lembro que eu estive na inauguração, sim, eu estive aí e tudo veio na minha memória. Obrigado por ter lembrado isso daí, porque a gente era tão jovem, né? Nem 30 anos acho que tinha, então a gente fica realmente com muitas saudades desse tempo todo e a disposição que a gente tinha. O Mareto falou muito bem na questão de concurso público, tudo que é evidente, há funções, sim, que nós temos que, vamos dizer, supri-la com concursos públicos. E, Felipe, essa questão, né, do SIGAP, tudo, eu acho que tudo é uma questão de formulação de proposta. Vamos deixar uma proposta feita, uma proposta formulada, muito bem consistente, e que a gente tem que lutar por isso. O desafio nosso sempre foi grande. A gente recebeu as coisas de forma fácil, gente. Sempre foi luta, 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 né? E o que eu proponho é que a gente continue nesse desafio e que a gente continue lutando. Então, se tem no SIGAP, se tem essa grande necessidade e a gente considera realmente que há essa lacuna, tudo isso daí, vamos atrás disso e vamos buscar, gente. E a luta está aí. Enquanto tiver vida, tantas frases bonitas que a gente ouviu aí, enquanto houver vida, há esperança, há tudo, né? Eu quero agradecer muito todos vocês por estarem aqui. Foi emocionante hoje, foi gratificante. E até quinta-feira que vem, se Deus quiser também, onde nós teremos aí outros amigos no nosso café virtual. Muito obrigado a todos. Por favor, cuidem-se. E vamos em frente, gente. Muito obrigado. Viva os guarda-parque! Viva! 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 Dari Cláudio Moura, da Jureia.